Então, galera, vou mostrar um acontecido que o cliente mandou trocar o óleo da moto e eu vou ver vou mostrar para vocês o que o rapaz fez no parafuso do óleo. Então, galera, tá aqui motor de uma 150, motor novo, uma moto 2014, uma moto extra. Vou ter que desmontar esse motor todinho, nunca foi aberto. Ela tá ali, ó, uma Titan. E é o seguinte, galera, vou desmontar o motor e vou gravar pra vocês ver o que aconteceu. Uma moto nova, tive que abrir o motor. Então a bronca foi essa daqui, galera, ó. Carcaça trincou, velho. O cara foi trocar o óleo. Provavelmente deve ter apertado muito. Trincou a carcaça. Aí tem que levar pra retífica pra ver se dá pra fazer essa... Se dá pra soldar. Pra aí trincou os dois lados. Tá vazando muito óleo. Eu vou levar na retífica pra ver se tem como fazer esse serviço. O trincão. Moto nova. Então, galera, peguei a carcaça aqui na retífica. Feito você viu aí no começo do vídeo, o rapaz foi apertar e trincou a carcaça em dois cantos. Então aqui foi o seguinte, foi feita uma solda. Soldou toda a parte que estava trincado. Foi feito a rosca também, né? A rosca que foi colocada aqui, o material é de... acho que é de inox. Qualidade aqui da rosca que foi colocado. Essa ruelazinha aqui que é pra... ruelazinha de vedação. Lembrando, galera, que isso aqui é um serviço paliativo. Pode ficar bom, como também não pode... às vezes pode... não fica 100%, né? Até questão também de acabamento, porque já tinha sido soldado anteriormente aqui, ó. Tá com uma trinca, já foi soldado aqui e teve que soldar nos outros cantos que foi trincado. Então isso aqui é um serviço, tanto vai ficar bom como também não fique bom. Feito, o rapaz falou que fez a solda, mas tem garantia, ele deu garantia aqui do serviço, né? Então se deu garantia, tá na moda. Tá vendo? Bem feitinho a rosca lá dentro, ó. Rosca de alumínio, de inox. Então vou começar a montar o motor dela. Vou começar a montar o motor dela. E quando tiver montado o motorzinho no lugar, eu volto com o vídeo para mostrar a vocês se vai vazar ou não. Lembrando que o serviço foi feito de qualidade. E vamos montar para ver, né, se ficou 100%. Então, rapaziada, já finalizei aqui a tampa 150, né? Parafusinho aqui, bonzinho de óleo, depois feito o serviço nele. Já finalizei a moto aqui. É isso aí. Gostou, curta, compartilha, se inscreve no canal, mete um like. É pra mais de horas que ela tá ligada, até agora não vazou. Irmão, não foge não, não tenta não. Tá esquisito, mas nem começou os borrachão. Na volta.